Bom dia, pessoal. Alguém me ouve? Alguém me ouve? Falem comigo para mim saber se vocês estão me ouvindo, por favor. Bom dia. Aba! Deu certo. A gente sempre fica preocupado enquanto não consegue falar, não consegue ver os rostinhos e falar com alguém. Que bom. Tudo bem com você? Tudo bem, Ivone? Estou aguardando o pessoal entrar Tá bom, ainda. tá tranquila. Agora a gente está aberto, tudo bem. Uma dificuldade era estar aberto, é sinal de que o link deu certo, né? Aí as Sim. pessoas vão entrando. Quem você está esperando? É a nossa diretora jurídica, que vai representar o secretário. Tá. É, daí quem vai participar também a diretora da nossa Vigilância em Saúde Tá. e a coordenação da atenção básica e da rede segura. Perfeito, perfeito. Foram os parceiros que eu consegui, Ótimo. é, convidar. Tá ótimo. Catar um golinho de café, tá? Tá bom, fica à vontade. Eu já fiz reunião dos juntos hoje com São José dos Campos. Eu Ah, estava com ele sim. até agora, só que eles já estão Olha. monitorando, né? Ah, eles Eles é implantaram, né? implantaram o ano passado. E aí, hoje Certo. era monitorar. E Certo. aí, acabei saindo um pouquinho antes. Falei, gente, tem que sair um pouquinho antes, porque vamos conversar com Em Suzana. outra reunião. É. É, sobre a reunião do dia 27, já tem, local, horário, aquela Olha, regional? eu vou confirmar tudo direitinho, mas a princípio tinha ficado da gente Certo. fazer lá na secretaria, tem uma sala na secretaria de saúde lá de Ferraz, né? Certo. E aí a gente faria lá. Eles propuseram fazer lá porque eles têm toda uma mídia. Então, se eventualmente tiver alguém nos municípios que não possam ir, mas que queiram acompanhar, a gente pode gerar um link e fazer uma reunião Entendi. híbrida, né? E lá Certo, certo. eles têm todo o material. Ah, então tá Então, bom. acho que fica bom, né? Sim, perfeito. Acho que vai ficar bacaninha. Tô animada. Perfeito. Nossa, o povo lá de São José dos Campos está tão animado Que bom. que eles. Nossa, você tem que ver. A gente estava fazendo agora monitorando, né? Aí Sim. eles têm uma das diretorias de ensino que fez o cantinho da prevenção em todas as escolas dela, em todas. Que bacana. Fez o cantinho da prevenção. Ela está super feliz porque diz que não está tendo desperdício, sabe? Dos alunos pegarem as coisas e jogar. Ela está Sim. super contente. É, eles estão propondo um curso do Juntos na Prevenção, sabe? Montar um curso, eu achei bárbaro. Eu falei, a gente chama outras diretorias de ensino também, chama outro pessoal da saúde, né? E a gente monta um curso que não seja um curso regional, mas que seja para qualquer, né? Para qualquer região que queira implantar o Juntos e tal. Achei bem bacana. Ah, Então, que olha, legal. frutos, super frutos, assim, e elas super animadas ainda. Teve muita mudança dentro da educação, né? Muita mudança, mas eles estão indo, estão indo. E nessa reunião do dia 27, aí a gente vai ter o pessoal da saúde, de Suzano e de Ferraz, né? Aí se vi quem mais você quer chamar. E vai ter a diretoria de ensino de Suzano, que Certo. pega os dois As dois municípios. municípios. Isso. E também vai ter o pessoal da educação aqui do nível central, da SEDUC. Então, aí a Certo. gente vai estar com todos os parceiros, né, envolvidos. Então, eu acho que aí a gente faz o desenho aí do nosso trabalho. Tá ótimo.
É, então, eu achei interessante marcar essa reunião prévia para poder explicar um pouco, apresentar mesmo o projeto, né, para a gestão, para ver se o nosso secretário, né, abraça a ideia, se ele concorda da gente fazer essa implantação antes de assumir esse compromisso, tem que ter o aval aí da gestão, É, eu né? acho que sim, é. Lá em Ferraz, por exemplo, a gestão aprovou na hora, sabe? Sim. Então, abre portas, né? Abre portas. Exatamente. Então, Sim. acho que está correto, é isso mesmo. Sim. Bom, o pessoal deve estar chegando por aqui. Tá bom, fica tranquila. Se quiser fazer alguma coisinha por aí também, fica sossegada, tá? A gente dá Tá um prazo, bom. são 10h06. Vamos dar um prazo até 10 e 10 e aí a gente volta a conversar, tá bom? Sim, tá bom.
Bom dia, Mi, tudo bem? Tá me ouvindo? Bom dia, sim. Ah, Tá legal, sem só para. vídeo? Tô só para Ah, tá testar o bom. áudio, só, obrigada. Tá bom. Estamos aguardando o pessoal entrar para começar. Tá bom, Mi. Voltei. Vamos começar, Michele? Vamos sim. O pessoal que falta entrar vai entrando aos pouquinhos, né? É? Você prefere esperar mais um pouquinho? Fica aqui a seu critério. Para mim, tanto faz. Vamos esperar então só mais uns minutinhos, Tá bom, tá. Eu estou aqui. Você, né? Tá. a hora que você quiser começar, então, eu vou deixar você dar o start, tá bom? Tá ok. Só desligar o microfone aqui para não ficar pegando barulho aqui. Tá bom. Ivone? Oi, cá estou. Acho que já podemos começar. É, né? Tem a Tânia Faltava. Isso, estava aguardando conectando ela aqui. entrar. Isso. Isso. Vamos deixar ela conectar o áudio direitinho. Acho que agora foi, né? Isso. Então tá bom. Vou fechar a porta aqui. Vocês querem fazer uma rodadinha de apresentação para mim saber quem são vocês? Sim, pode ser. Bom, a gente já se conhece, né? Mas só para reforçar, então, meu nome é Michelle, sou enfermeira de formação. Estou há 1 ano e meio na coordenação aqui do Programa Municipal de ST HIV e Hepatites Virais de Suzano. Perfeito, Mi. Pois tem a Maria. Apresenta aí para a gente, Maria. Bom dia, sou Maria Cristina Perinha, sou diretora da Vigilância em Saúde e eu que ouço as reclamações da Michelle. Ótimo, obrigada. A Tânia. Tânia, você está aí? Sei se ela... Ah, tá lá. Tá bonita, tá bonita. Bom dia a todos, obrigada. Eu não consegui entrar antes. A gente está fazendo uma rodadinha de apresentação, Tânia. Se apresente aí para a gente, por favor. Sim, eu sou Tânia, trabalho aqui na Diretoria Técnica Jurídica da Secretaria Municipal de Saúde de Suzano. Obrigada. Tatiane.
Oi, bom dia. Sou a Tatiane, sou enfermeira de formação e atualmente estou na coordenação da atenção básica. Ótimo, muito bom. E eu sou a Ivone, eu sou psicóloga de formação e coordeno a área de prevenção aqui do Centro de Referência e Treinamento da STADS aqui de São Paulo, tá? Então, primeiro quero agradecer vocês por estar aqui, né, para a gente poder conversar um pouquinho. E vocês estão me ouvindo bem? Está confortável essa altura? Sim. Ah, que bom. Então, tá. Então, eu pedi essa reunião para vocês. A Michelle, acho que já falou um pouquinho com vocês, mas nós temos aqui, desde 2018, até antes, mas formalmente, a partir de 2018, a gente tem uma estratégia que chama Juntos na Prevenção, Saúde e Educação, que é um trabalho conjunto entre a área da saúde e a área da educação para levar a discussão da sexualidade, da prevenção, né, para os alunos do oitavo e nono ano do ensino fundamental e o ensino médio, né? Bom, formatamos esse trabalho num documento que chama Diretrizes, né, para o trabalho do Juntos na Prevenção, e desde então a gente tem trabalhado regionalmente. Então, nós já fizemos esse trabalho na região de Registro, na região de Mogi, agora, o ano passado fizemos em São José dos Campos, e esse ano, o que aconteceu? Ferraz procurou a gente aqui, o município de Ferraz, porque eles queriam material, que eles iam trabalhar lá com uma escola e tal. Aí eu falei, bom, já que vocês vão fazer um trabalho com a escola, e vocês já têm essa ponte com a escola, por que a gente não implanta, né, a estratégia do Juntos? Aí eles, ah, o que é isso mesmo? Aí conversei, expliquei o que era tudo. A menina lá do SAI, ela ficou bem interessada, falou, ai, que legal, tal, não sei o quê, e marcou uma reunião com a gestão lá de Ferraz. E nós fomos para lá, fizemos uma reunião como essa que nós vamos fazer agora. Desculpa, gente, estou com uma tossinha sequinha. E eles se interessaram e quiseram implantar o Juntos na Prevenção. O que acontece? Quando a gente trabalha com a educação tem uma divisão, que são as diretorias de ensino. Assim como a gente tem, né, o GVE, como a gente tem, né, a DRS, eles têm uma divisão que é as diretorias, que são as diretorias de ensino. E aí a diretoria de ensino que cabe Ferraz, ela contempla o município de Ferraz e o município de Suzano. E quando nós chamamos a educação para falar, olha, município de Ferraz gostaria de fazer... Aí a educação falou, bom, mas a gente tem dois municípios nessa diretoria de ensino, que é Suzano também. Por que a gente, então, já não faz na diretoria de ensino todo? A gente achou bacana, eu entrei em contato com a Michelle, né, Michelle? Conversamos um pouquinho e falei, assim, rapidamente tudo sobre a questão. E a Michelle também se interessou e falou, então, vamos chamar, né, a gestão aqui do município de Suzano para você falar sobre a estratégia direitinho e aí vocês poderem definir, né, como é que, se vocês querem participar efetivamente e tal, tá? Então, é isso que nós vamos fazer agora. Eu vou explicar um pouquinho para vocês como é essa estratégia do Juntos na Prevenção e aí a gente vai bater um papo aqui, né, de como é que a gente dá os próximos passos, tá bom? Vocês querem fazer alguma pergunta, alguma coisa? Posso tocar, né? Vocês estão perguntando, viu? Pode me interromper aqui, que eu dou conta aqui no horário que eu tiver, tá? Não se preocupa, não. Também não acho que vai ser uma reunião muito longa, que eu sei que está todo mundo agoniado de coisas. Então, bom, vamos lá, então. O Juntos na Prevenção, ele surgiu da necessidade da gente falar, né, sobre sexualidade para os jovens. Sempre a saúde, sempre teve essa ponte com a educação, mas eram coisas pontuais, né? Então, eles chamavam para fazer uma palestra sobre as DSTs. Aí, alguém, né, da saúde lá falava e vinha embora.
E aí, ao longo do tempo, a gente ficou achando que, claro, que isso tem resultado. Tem, sempre tem, né? Mas que era necessário um trabalho um pouquinho mais profundo. Tanto no sentido da gente poder levar mais profundamente as estratégias de prevenção para dentro da escola, quanto a discussão de sexualidade, mas de uma forma que isso pudesse acontecer. Por quê? Porque quando a gente falava disso, era sempre assim, ai, mas os pais vão falar que a gente está incentivando os alunos a fazer sexo, como se eles precisassem do nosso incentivo, né? Então, né? Mas, enfim, ai, os pais vão achar que a gente está incentivando. Ai, o diretor da escola não quer. E é verdade mesmo, a gente tem, nessa estratégia toda, a gente tem uma fragilidade bem grande, que é o senhor diretor da escola, né? A escola é autônoma. Independente, sabe, de ter as diretrizes gerais da educação, se o diretor ele for mais conservador, ele for uma pessoa que pensa diferente e tal, ele pode se negar a fazer qualquer coisa dentro da escola e a gente não tem como ultrapassar isso. Então, a gente trabalha o quê? Com escolas que topem, né? Vamos trabalhar com escolas que, como a gente, acha que isso é importante, não é? Bom, enfim, quando a gente estava trabalhando com a educação, o que eles falaram assim, olha, para nós tudo tem que estar no papel, tudo tem que estar escrito, tudo tem que estar formalizado, por quê? Porque aí o professor, ele está protegido, vamos dizer assim, né? Se ele fizer qualquer coisa, mas estiver lá dentro de uma política da educação, ele está protegido. E assim fizemos lá junto à Saúde e Educação, escrevemos esse documento de diretrizes, que se vocês quiserem, né? Eu passei para você o link, né, Michele? Tem. Isso, aí se vocês não tiverem, a Michele pode repassar o link para vocês lerem e tal. E nesse documento nós colocamos o quê? Né? A proposta inteira, sem grandes aprofundamentos, mas colocamos a importância de conversar sobre as questões de prevenção e sexualidade na escola, a questão de ter o preservativo, né, o gel, dentro da escola, de ter... dos professores e trabalhadores da escola como um todo estarem, né, informados de todas as estratégias de prevenção. Enfim, aí nesse documento todo a gente desenhou essa proposta. E nessa proposta, viu, Tatiane? Nessa proposta, a unidade básica ela é fundamental, sabe? Por isso que a gente pediu, né, para a Michele chamar, né, a coordenação da atenção básica. Por quê? Atenção básica e escola, né, trabalham ali juntas. Como? Né, a escola, a unidade básica vai fornecer os insumos para a escola, né, isso tudo acordado. Se precisar de aumentar, viu, Michele? Se precisar de aumentar a cota, a gente aumenta. Sim. O que for daqui da nossa parte, não tem problema nenhum. E aí a unidade básica também, através dos agentes comunitários, se tiver... ou através do conhecimento que as unidades básicas têm do seu território, auxiliam nesse processo no sentido de mostrar um pouco o que é esse território, o que eu tenho no território, né? Que pode me auxiliar nesse processo. Porque o Juntos, ele tem uma parte que é dentro da escola, ele tem uma parte que é o território que junta a família, sabe? O pipoqueiro, o moço do cachorro-quente, a lojinha faz xerox perto da escola, enfim, né? Ele olha para essa comunidade e envolve essa comunidade numa ação de prevenção, que a gente chama estações de prevenção. A gente tem os vídeos, né? Eu vou mandar para vocês os vídeos, para vocês assistirem, tudo que bonitinho que ficou lá em Itaquá, quando a gente fez isso, né? Envolvendo a comunidade nessa ação de prevenção. Quando a gente envolve, isso é muito esperto envolver a comunidade, por quê? Porque na comunidade, não é? Está o tio do menino que está na escola, está o pai, está o avô, né? Está a mãe. E aí, quando você discute essas questões dentro da escola, não tem barreira, né? Por quê? A comunidade também está sabendo o que está acontecendo. E isso é uma coisa bacana, né? E sem contar que você, quando capilariza a distribuição do preservativo para a comunidade, você não tem só das 8 às 5, né? Que é o horário de funcionamento da unidade. Mas você tem até meia-noite, uma hora, né? Porque o moço do cachorro-quente fica até uma hora na praça, né? A lojinha fica aberta até as 8 da noite, 9 da noite.
Então, a gente tem uma possibilidade maior, né, de pontos de distribuição de insumos fora dos horários, né, convencionais. Isso é uma coisa. A outra coisa é que os agentes comunitários ou os trabalhadores da atenção básica podem nos auxiliar em oficinas para capacitar as pessoas, né, os trabalhadores da escola, né, falar de prevenção, né, levar o preservativo, levar informes que a unidade tenha, enfim, fazer oficinas juntos, né, essas coisas todas, e fazendo parte aí dessa rede. E a questão da escola, propriamente dito, que dentro da escola, o que a gente quer? Um lugar onde o preservativo possa ser colocado sem restrição, né? Que a gente chama de cantinho da prevenção. Um lugarzinho lá, sabe? Um lugar, uma mesinha que você põe lá na hora do intervalo do oitavo e do nono ano para frente, você põe lá um cantinho. Lá você põe um preservativo feminino, masculino, você põe um informe sobre PEP, sobre PEP, enfim, você faz lá um cantinho da prevenção, né? Por que ali? Porque muitas vezes o que a gente perguntava, fizemos uma pesquisa e perguntava se na escola tinha preservativo. Aí tinha. Tem. Onde? Na sala do diretor. Vocês acham que algum aluno vai na sala do diretor pedir preservativo? Né? Então, era a mesma coisa que não ter. E aí, a gente foi trabalhando essa questão de ter em algum lugar que quem quiser vai lá, pega o que precisar e não precisa ficar dando satisfação para ninguém. Né? E foi uma experiência muito exitosa, foi muito bacana isso. Por quê? Nos lugares em que tem, agora mesmo, antes de vocês, eu estava monitorando São José dos Campos, a região de São José dos Campos que nós fizemos o ano passado. Tem diretoria de ensino que colocou o cantinho da prevenção em todas as escolas e não perceberam, sabe, assim, jogar preservativo, essas coisas, né, desperdício, não perceberam nada disso, está funcionando bonitinho. Então, a gente vê que é uma estratégia que tem potência, né, e auxilia esse jovem, porque se a gente for olhar as pesquisas, mesmo a Pense, eu acho que a Pense é a pesquisa que é feita pela Secretaria de Ensino, né? Mesmo nela, tem também uma parte que pergunta sobre o uso de preservativo. E tanto a PECAP como a Pense mostra que se o jovem tiver, ele vai usar. Sabe, aquele que usa, se ele tiver, ele vai usar. Agora, se ele não tiver, ele vai fazer sexo do mesmo jeito. E não vai usar, né? Então, se a gente puder ter o preservativo ao alcance do jovem, a gente vai ter, né, como trabalhar não só na questão da prevenção, mas também da promoção. Não é? Que esse jovem, quando ele iniciar a vida sexual, ele já vai saber o que fazer, como fazer. E isso, claro, remete, né, a uma vida, né, sexual mais saudável, né? Ao exercício de uma sexualidade saudável, feliz, que é o que todo mundo quer, não é verdade? Então, a proposta do Juntos é essa, né? Que a gente trabalha integrado. Então, nós vamos fazer os fóruns de prevenção, que são o quê? Saúde e educação juntas. Nós, né, levamos a nossa parte de instrumentalizá-los, né, com a prevenção combinada, com a nossa rede, não é? O professor vai prescrever PEP, PrEP? Não vai. Mas eles precisam saber como é que isso funciona? Precisa saber que PEP é urgência? Precisa saber onde é que faz? Não é? Precisa saber tudo direitinho? Precisa. Precisa saber quais são os serviços? Precisa. Então, sabe, a gente conta para eles a nossa parte, as informações, a nossa rede de atendimento, tudo direitinho. E eles trazem informações super importantes para a gente também. Como, por exemplo, né? Não sei se vocês pegam aí no dia a dia, mas está muito em moda eles se cortarem, né? Eles andam se mutilando e tal, né? Como que é isso, gente, né? Eles fazem isso sozinho? Eles fazem isso em grupo, né? Para a gente que é da AIDS, quando vê essa coisa de, né, de se cortar com gilete, a gente fica assim, né? Porque vai saber, né? Então, tudo isso, a gente faz essa troca de conhecimento
que só, né, só permite que a gente avance nessas questões de promoção e de prevenção às ISTs, né, para os jovens. A gente trabalha com o Grêmio, então, em algum momento, a gente vai fazer uma conversa com os alunos do Grêmio, vai, né, mostrar essa questão, capacitá-los, se eles assim desejarem, para que eles possam falar para os seus pares, né? Porque a gente não fica o tempo inteiro dentro da escola, mas o Grêmio fica, né? E agora, nessa nova mudança aí da educação, que está aí saindo do forno, os Grêmios, eles têm uma linha dentro dos Grêmios que é a de direitos humanos. Eu acho super importante, né? Dentro de direitos humanos, você pode estar discutindo todas essas questões, né? Do direito à sexualidade, do direito à informação, da não discriminação, né? Diversidade dentro da escola, todas essas questões lá que são pautas, não só nossas, mas também da educação. Acho que um pouco a grosso modo é isso. Agora, vão perguntando aí para mim, porque aí eu vejo coisas que eu esqueci de falar. Um pouco é isso, né? A proposta do Juntos como Todo. Então, ela tem uma parte que é no território, que a gente conhecer, saber. Um exemplo para vocês, quando nós fizemos lá em Itaquá, a gente... E as escolas, elas já foram escolhidas. Quem escolheu as escolas foi o pessoal da diretoria de ensino. Eles escolheram 4 escolas, 2 em Ferraz, não sei se é, se é, acho que é 4 em cada lugar, acho que é 4 em cada lugar, gente, ou é 2 e 2, me desculpem o número, mas é um número pequeno de escolas, mas elas pegaram, acho que é 2 em Itaquá e 2 em Suzano, em Ferraz, e Ferraz pediu para colocar mais 2, acho que foi isso, aí depois vocês veem, se tiver alguma... Se vai criando, né? Isso. Se vocês falam, não, tem uma região que para a nossa saúde é extremamente vulnerável, a gente queria trabalhar com essa região. Aí a gente vai na escola, sabe, que é perto aí, que está nessa região, e vamos juntando. Eles escolheram uma escola de período integral e uma escola assim, de extrema vulnerabilidade, um local de extrema vulnerabilidade. Por que que eles fizeram? A gente queria que as duas fossem. Em algum lugar deu certo, outro, a escola de educação integral não é tão na área vulnerável, mas é perto. Por quê? Porque elas querem depois fazer uma comparação, sabe? E ver se tem diferença na atuação, se tem diferença na adesão da escola, né, de período integral para a escola que não é período integral. E por que na área de maior vulnerabilidade? Porque a gente sabe que nessas áreas é mais difícil das coisas chegarem, né? Esse jovem, ele fica mais restrito ali naquele lugar, ele tem mais dificuldade de acesso à informação. Então, trabalhar com essas áreas de maior vulnerabilidade é super importante para a gente, até para dar possibilidade desses jovens conhecerem e utilizarem as políticas públicas, né? Porque quando a gente faz o levantamento das políticas públicas como o PEP, como o PREP, quem acessa é branco, escolarizado e morador dos grandes centros. Então, o jovem negro da periferia não acessa nada, sabe? Então, acho que é nossa intenção também poder levar essas ações de prevenção para essas populações, né, que estão, né, que são vulneráveis e estão vulnerabilizadas, né, pela condição social. Acho que é isso. Agora perguntem, que aí eu acho que o que eu esqueci eu vou falando. Deu para entender a proposta como um todo? Sim. Ivone, eu queria que você explicasse mais como que é essa parceria com a diretoria de ensino, para o pessoal entender melhor. Ah, tá. Então, no dia 27, então, nós marcamos uma reunião. Quer dizer, a gente já fez uma reunião com a diretoria de ensino e o município de Ferraz, né? Certo. E aí, a gente quis fazer essa reunião com vocês antes para colocar em pé de igualdade o entendimento da proposta, tá? Porque a gente só discutiu a proposta. A parceria é qual? Bom, a diretoria, nós vamos formar um grupo, né? Um grupo de trabalho com pessoas da diretoria de ensino de Suzano, com pessoas do município de Suzano,
Dani, do município de Ferraz, tá? Quem vocês acharem importante tá nesse grupo. E vamos fazer uma agenda, né? Vamos conversar no dia 27 de junho. A gente está propondo uma reunião onde vão participar a diretoria de ensino, os representantes do município de Suzano e os representantes do município de Ferraz. Aí todos, e nós aqui, CRT e a SEDUC. A SEDUC é a parte central da educação, nível central. Aí nós vamos todos conversarmos e vamos fazer uma agenda, né? O que que a gente vai fazer? Como a gente vai fazer? O que que a gente vai fazer primeiro? Então, assim, envolver atenção básica, né? Ver, passar, a gente vai ter que, em algum momento, né, conversar com essas unidades que estão próximas das escolas. Então, tem passos que esse trabalho vai indo. E essa parceria, ela se dá porque as ações são feitas todas em conjunto. Quer dizer, a gente não vai entrar na escola e fazer alguma coisa aqui, porque eles estão ali juntos. Nós vamos propor isso, nós vamos propor ações juntos, né? Nós vamos fazer um calendário, é uma programação que vai até o final do ano. E aí vamos trabalhando, vamos fazendo aquilo que for. E cada lugar, gente, é de um jeito, sabe? Cada lugar vai de um jeito, tem lugar que vai mais rápido, tem lugar que vai um pouquinho mais devagar, tem lugar que a diretoria de ensino se envolve mais, então as coisas rolam mais rápido. A diretoria de ensino aí de Suzano é bem atuante, sabe? Eles abraçaram a causa logo de cara, vamos, sabe? Assim, já fizeram levantamento, estudaram as escolas de maior vulnerabilidade. E a nossa parceria é isso, Michele, nós vamos sentar, fazer uma agenda... Né, atenção básica, né, Tatiane? E DST-AIDS e as diretorias de ensino. E a gestão, claro, né, gente? Porque por isso que nós estamos todos aqui. Porque cada um de nós é um trabalho extremamente importante, é um trabalho de potência, né? E nós, né? Mas não é um trabalho de uma pessoa, né? Nem só de uma área. É um trabalho que precisa de todas essas pessoas envolvidas. São José dos Campos, como eu falei para vocês, fez o ano passado, esse ano nós estamos na parte de monitoramento e de avançar, né? Avançar para coisas que não aconteceram, que a gente vai, quer que aconteça esse ano. Eles apresentaram o projeto no último congresso do COSEMES, o projeto deles foi aprovado para apresentação oral, foram lá, apresentaram, foi bem bacana e é super, super interessante. Eu recebi, só isso aqui é curiosidade, fofoquinha. A semana passada, um deputado mandou aqui para a gente fazer uma avaliação técnica de um projeto dele para educação, que é o Juntos na Prevenção, entendeu? Aí eu falei, ai, moça, aí a gente já está fazendo, ó, faz um bom tempo, né? Faz um bom tempo que a gente já está fazendo por aí. Mas é legal, porque se você vê, né, que o poder público também, que as políticas estão convergindo, bom, quanto mais gente estiver pensando a mesma coisa, melhor, né? Em algum momento a gente, isso nos favorece para avançar, né? Acho que é isso, Michele, nem sei se eu respondi, eu falo demais, viu, gente? Vocês me segurem. Eu tenho duas perguntas. Pois não, Maria. Primeiro, que idade é a oitava e nona série? Eles estão de 13, 14, por aí. Certo. Quais são as escolas que foram escolhidas aqui em Suzano? Eu não sei te dizer, Maria. Nessa reunião do dia 27, o pessoal da educação vai levar direitinho. Eu não sei o nome das escolas, tá? Mas o pessoal da diretoria de ensino vai levar quais foram as escolas, por que eles escolheram, tudo direitinho. Agora, se vocês tiverem proposta de outros locais, vocês podem sugerir, assim como fez Ferraz. Ferraz quis incluir as escolas municipais, entendeu? Mas isso aí é uma coisa deles lá, da necessidade deles. Então, se vocês falarem, ah, essa área aqui para mim nem é tão vulnerável para a saúde, eu queria uma outra área, sugiram. Não tem problema, sabe? Se não está fechado, está tudo aberto para a gente construir junto, tá? O que eu iria falar? Eu já tive uma experiência muitos anos atrás numa tentativa de zona vulnerável e realmente o que aconteceu, os pais estavam relatando que a gente estava estimulando o início precoce do sexo.
E realmente, a hora que você falava com as crianças, conversava, tinha toda uma técnica, né, que as nossas psicólogas desenvolviam, e algumas crianças apareciam meio assustadas. Então, eu não sei se não é muito precoce 13 e 14 anos, apesar de que quando você vai ver violência sexual, o 13 e 14 anos é um grupo bem acometido, não é? Quando você vai ver lá o histórico de comprometimento, eles estão nessa faixa etária mesmo. E nós temos nossas gravidez nessa idade. Mas eu não sei qual a segurança de nós iniciarmos esse trabalho. Então, isso teria que ser muito bem discutido, no meu ponto de vista. Ou, de repente, priorizar ensino médio por enquanto, para começar, para ver como seria essa experiência, em vez de começar já com oitavo e nono ano, começar a partir de escolas com ensino médio, por exemplo. Pode Também seria ser, uma mas gente, ó, opção, deixa eu né? só falar uma coisa. Essa coisa do oitavo e nono ano está no documento de diretrizes da educação assinado pelos dois secretários. E esse Sim. documento ainda está em vigência. Ele não foi ainda. Enquanto eles não falarem esse documento não serve mais, ele está servindo. E a É, diretoria mas. de ensino não questionou essa idade. Então não vamos ser mais realistas que o rei, né? Porque se a Não, mas educação achar então. que é possível, é claro, Maria, que você tem toda a razão, tem jeitos e jeitos, né? Você não vai discutir, né, sexualidade, prevenção com um aluno de 13 anos da mesma forma que você discute com os lá, né, de 16, 17, 18. São diferentes, né? Né, as formas de abordagem, mesmo o conteúdo, porque eu concordo com você, você não pode assustar o aluno, você quer que ele inicie uma vida sexual saudável, né? Mas a Mas. impressão que eu tive nessa época é que as crianças de 13 e 14 anos que estão na escola não é a população de risco. A população de risco são aquelas crianças nessa faixa etária que estão fora da escola. Então, teria que ter um mecanismo para 13 a 14 anos de nós acessarmos crianças fora da escola, e não as que estão indo à escola. As que estão indo na escola, comparecendo, é uma população, no geral, de menor risco. Então, eu concordo com a Michelle, talvez aqui em Suzano, não sei se tem algum diferencial, ou se porque a gente está muitos anos nesses trabalhos e a gente já teve uma experiência não tão boa, que nós tivemos que parar com o trabalho nessa região, é que a gente pudesse, se for o interesse, se houver condições, porque a nossa AB vai ter que também opinar. Se houver discussão, né, na região dessas escolas, talvez fazer um projeto piloto para segundo grau, né, ou seja, para ensino médio. E junto com isso, verificar quem está fora da escola de 13 a 14 anos. Então, isso é um ponto de discussão. Eu acho que você tem razão, Maria. Acho que por isso que é importante essa parte do território, sabe? Essa parte que você vai, que você monta as estações de prevenção, porque quando você sai para o território, você fala com outras pessoas, né? Você fala com pai, você fala com, né? E isso é bastante importante, por quê? Porque você acaba envolvendo, né, esses outros jovens, essas outras crianças que aí estão fora da escola. E essas questões suas, que você tem particularmente essas dúvidas por conta dessa sua experiência anterior, você pode discutir com o pessoal da educação, porque acho que o que acontece dentro da escola, eles têm mais propriedade do que nós da saúde, né? E se eles acharem que é melhor isso ou aquilo, né, acho que eles vão assumir, né? Se eles falam, não, podemos fazer para essa idade, eles vão assumir isso. Mas, né, acho que por isso que é legal fazer a reunião, saúde, educação, para a gente olhar os dois lados da moeda, vamos chamar assim, né? A gente, com a nossa necessidade de falar de prevenção, e para quem a gente fala e como fala, né? Certo? A Tatiane estava com a mão levantadinha, né, Tatiane? Não,
Não, acho que eu ia fazer a mesma pergunta da doutora Perim. Quais eram as escolas? Até porque aqui em Suzano a gente tem atenção básica, são duas modalidades, né? Nós temos as ESFs e a tradicional. E me corrija se eu estiver errada, mas para a tradicional eu acho que vai ser mais complicado essa questão, né? Questão de territórios, enfim. Então, por isso que eu também gostaria de saber quais são as escolas que foram escolhidas para a gente ver também os bairros, né? Acho que era mais ou menos, era essa pergunta que eu ia fazer, mas a doutora Perinha acabou fazendo a mesma. E viu, Tatiane, mas você pode sugerir isso, né? Acho que é uma... aquilo que eu falei, sabe? Essa estratégia, ela tem que um pouco se adequar à realidade local, né? Então, se para vocês, onde tem as unidades de estratégia de saúde da família é melhor, e a escola que eles escolheram não tiver, vocês podem sugerir, falar, olha, né, para nós seria interessante que tivesse, né, que fosse próximo dessas unidades básicas que são estratégia de saúde da família. E aí ele, né, aí se pensa. Porque daí já tem os agentes de saúde, acho que é essa parte de mapear o território, verificar pontos em que poderia ser colocadas as situações de prevenção, ficar mais fácil mesmo nessas unidades, né? Esse trabalho fora da escola, né? Dentro da escola, seria com a diretoria de ensino, mas esse trabalho, assim, referente ao território, nas ESFs, acho que seria mais viável. Com certeza, concordo com vocês, concordo plenamente. E mesmo essa coisa, né, de trabalhar só com o ensino médio, se para vocês for mais confortável, isso também é a necessidade de vocês, né? Levem aquilo, por isso que é bacana fazer a reunião, né? Porque cada um leva a sua necessidade e se juntam ali os saberes e se constrói aquilo que fica mais confortável para todo mundo, né? Porque o importante é que aconteça, né, gente? O importante é que a gente consiga né, fazer alguma coisa. E a gente lá em Itaquá, eu estava contando para vocês, né? Lá em Itaquaquecetuba, a gente não teve resistência, nem resistência religiosa, que às vezes a gente tem em alguns municípios, né? Uma resistência religiosa importante, a gente não teve resistência religiosa, embora seja um município que tem uma diversidade grande ali, sabe, de atuações religiosas, a gente não teve barreira, e também não teve barreira para levar para a comunidade, porque as mães que eram agentes comunitárias de saúde, né, eram mães dos alunos que estavam lá na escola também, elas levaram para a assembleia de escola a estratégia, pediram para a gente ir, nós só ficamos sentadinhos e elas contaram, sabe? Elas falaram o que elas estavam fazendo, como é que elas estavam capacitando as pessoas e tal. E elas que convenceram, né? Mas elas que levaram para os outros pais. Então, é diferente, né, gente? Porque pai está ouvindo de pai, né? Mãe está ouvindo de mãe a questão. Então, a gente não teve barreira nenhuma, sabe, implantamos, tinha preservativo na escola, tinha o cantinho da prevenção, eu falo tinha, porque isso é uma coisa que a gente quer voltar para lá, porque com a pandemia, né, gente, muita coisa foi para o espaço, né, a gente não conseguiu retomar ainda, então a gente tem que voltar, né, fazer esse movimento novamente para ver como é que as coisas estão e resgatando, né, o que ficou para trás. Pronto, mais dúvidas? O que vocês acharam? O que vocês acharam da proposta? Então, eu quando você me falou dessa estratégia, eu achei muito boa a ideia, porque nós temos mesmo essa dificuldade de trabalhar em conjunto com a educação, né? Há um tempo atrás, a diretoria de ensino havia nos procurado para fazer um projeto, tipo de orientação para os professores lá nas escolas. A gente chegou a fazer algumas ações assim, pontuais, né? De palestra para os professores, sobre orientação sobre prevenção combinada. Depois eles pediram uma orientação sobre gravidez indesejada. Tipo, umas orientações para eles conseguirem abordar, trabalhar esses temas dentro de sala de aula com os alunos, né?
mas até então a gente não havia feito nenhum tipo de ação específica para atingir os alunos, né? Seja educacional ou de distribuição de insumos de prevenção dentro da escola. O que acontece, às vezes a gente tem algumas ações pontuais, por exemplo, na própria semana passada veio um professor de uma escola estadual aqui do município nos procurar, pedir insumos, ele disse que está trabalhando, fazendo uma palestra sobre isso na sala de aula com os alunos dele, né? Ele levou insumos de prevenção, a gente distribuiu panfletos, né? E já teve até um resultado dessa ação, veio um aluno na semana passada procurar por PEP, e daí quando eu conversei, 17 anos, quando eu questionei, né, como que ele ficou sabendo do serviço, como que ele teve acesso à informação, ele falou, foi na sala de aula, né, eu fui orientado, daí ele tinha tido uma exposição de risco que estava em período para PEP e veio nos procurar. Então, assim, eu acho que a gente precisa, sim, ampliar essas estratégias de divulgação mesmo da prevenção combinada, né, ampliar o acesso aos insumos de prevenção. E esse pode ser um caminho para a gente começar aí essa parceria com a educação, né? De repente, se a gente achar que oitavo e nono ano ainda não é viável, a gente começa com o ensino médio, tipo um projeto piloto e vai avaliando, né? Mas eu acho que é uma oportunidade, sim, da gente conseguir trabalhar junto, porque a gente tem essa dificuldade, às vezes, de entrar, né? Assim, dentro das escolas. Mesmo que seja para orientação e palestra, a gente tem uma resistência. Então, acho que é uma oportunidade, sim, para a gente começar a fazer um trabalho em conjunto aí com a educação. Sim, achei essa metodologia desse professor que te procurou, Michelle, muito interessante. Eu tive já experiência com professor de ciências, né? Então, o professor da área de ciências, ele era uma pessoa muito envolvida. E realmente ele conseguiu sensibilizar os seus alunos, mas durante a aula de ciência. Então, talvez a discussão pudesse começar por isso. Se ter reforçar a postura dos professores, porque no geral, gente, a gente sabe que os professores precisam de muito apoio. Então, talvez, Michele, você é uma pessoa fantástica, mas tem um grupo aí também que pode estar ajudando, a gente fortaleceu o professor de ciência, forneceu os insumos para ele, porque ele vai, dentro da sala, dentro da aula, saber qual o momento que está na hora de tocar nesse assunto. Então, fica muito mais suave para nós abordarmos, principalmente nos adolescentes com menor idade. Então, você vê que essa experiência da professora me lembrou agora uma outra experiência de alguns anos atrás também, e talvez a gente pudesse delinear inicialmente esse reforço dos nossos professores da área de ciência, se eles tiverem interesse, que também esse é um problema. Nem todos os professores têm esse interesse de envolvimento. Então, tem que ser discutido e muito. Isso tem razão. Mas é um outro modelo e talvez com melhor êxito. Fora aquele que eu já anotei e preciso reforçar os que estão fora da escola. Eu não sei como, eu não tenho sugestão de como trazê-lo, mas para mim sempre me preocupa quem está fora da escola. Alguém mais quer fazer alguma colocação? Oi, Ivone, esses fóruns de discussão que você fala junto com o pessoal da educação, dentro do projeto também tem alguma forma de abordar, tipo uma capacitação para os profissionais da educação, para eles também orientar os alunos, saber como abordar esse tema da prevenção? Sim, sim, esses fóruns, eles são exatamente para isso. Só que eles são, Michele, eu brinco que eles são customizados. Nós vamos, vocês falar, a gente topou, nós vamos querer.
Sim. Nós vamos montar isso juntos, entendeu? Então, você vai falar assim, ah, eu acho que tinha que ter uma palestra sobre isso, né? A Tatiane fala, ah, eu gostaria que vocês colocassem o assunto, né, da prevenção no território. A gente põe isso. Então, a gente monta essa capacitação da forma como a região achar necessário, né? Porque tem região que já falou muito de alguma coisa, tem outras que não falaram tanto. A gente monta bonitinho e faz o nosso cronograma, entendeu? Vocês, a gente aqui, o pessoal da educação, e vamos trabalhando, de tal forma que a gente envolva todas as pessoas que precisam estar envolvidas, né? Nas escolas, a gente vai trabalhar com adesão, então, se você chegar numa escola e ela não quiser, você vai para outra, né? A diretoria de ensino está junto com a gente, né? Está junto com a gente e, inclusive, as escolas que elas escolheram, elas já conversaram, são escolas bem atuantes e tal. Mas não quis uma, vai para outra, né? A gente não tem que ficar preso a quem não quer fazer agora. Às vezes a pessoa depois vê que o outro fez, né, e que deu certo, até se abre também, né? Então, a gente tem que entender os tempos aí e ir fazendo. E tem sim, tem toda uma capacitação, tanto da nossa parte da saúde, né, o que a gente quer falar para eles, e da parte deles para a gente, o que eles querem que a gente saiba também, né, sobre o aluno. Lá em São José dos Campos foi muito bacana, quem fez, tinha uma ibiatra que ela fez a ponte da saúde com a educação, sabe? Então, quando eles traziam o que acontecia na escola, ela foi traduzindo aquilo, sabe? O que a gente, saúde, precisava de pensar e tal. Foi muito interessante. Então, dependendo do local, né, a gente vai para um caminho, vai para outro, mas sempre vai para um lugar bem, bem interessante, né? Bem de progresso mesmo. Porque é isso que vocês falaram. Não é fácil você entrar na escola. Não. E desse jeito, a gente talvez nem precise entrar, né? Porque você trabalha com os professores, você trabalha com os coordenadores, não é? E eles vão fazer lá o trabalho deles. Você trabalha com os alunos do Grêmio e eles vão fazer o que precisa ser feito lá, entendeu? Mas sabendo, sendo orientado exatamente o que precisa, o que não precisa. E mais, sabe, gente, essas questões que a doutora Maria traz é bem bacana, porque a gente vai estar frente a frente com a educação. Então, a gente vai poder falar também um pouco, né, das nossas experiências, se agora é um outro momento, como é que está. A estrutura da educação está totalmente modificada, né? Tanto a estrutura no que diz respeito aos profissionais, né? Quanto a estrutura no que diz respeito ao currículo. Então, tem muito espaços dentro do currículo que pode ser colocada essas ações, né, de direitos humanos, de sexualidade, de prevenção, dentro do currículo, quer dizer, sabe, tem um guarda-chuva ali que pode ser inserido essas questões, sem ferir a forma da educação trabalhar, você entendeu? Então, é algo que entra para dentro da estrutura, e não algo que vem de fora para dentro e é imposto, sabe? Então, hoje, você tem várias áreas dentro da escola, vários espaços dentro da escola onde cabem essas discussões, né? Que não necessariamente vai ser a gente saúde a fazer, não tem problema, eles que façam, né? Mas é diferente quando eles vieram, conversaram, né? Discutimos, entendemos todas as questões e aí voltamos para lá, né? Certo. Acho que é isso. E a Tânia, que ficou quietinha lá, Tânia? Eu estou aqui na observação. Na verdade, eu tenho uma questão que a gente precisa ver direitinho, como a Tati já propôs aí, essa questão de localidade, né, para a gente entender se é o perfil realmente do nosso município. E mais do que isso, a gente tem que ter a participação dos profissionais de saúde. E nós, assim, acho que não muito diferente de outros municípios, nós estamos com um déficit bastante considerável, uma vez que a rotina das nossas unidades de saúde modificaram com o advento dessa vacinação de Covid, nós estamos num ciclo de vacinação de gripe, meningite. Então, assim, é muito complicado para a gente, né,
deslocar nossos profissionais. Então, é um trabalho que a gente vai ter que ter bastante cautela antes de poder assumir. Tá certo, Tati? Assinado embaixo. E aí a Michelle Isso. também tem pernas curtas, né, para cuidar de Oh, todo o nosso território. muito. Isso não quer dizer que nós estamos, né, desestimulando, mas é só uma realidade que a gente vai ter que pesar e ver a importância disso para a gente na nossa rotina, né? Agora, Mas o Tânia, trabalho a gente já termina. faz alguns, né? Agora a questão é assumir um compromisso, ter metas e depois como lidar com isso. É só essa questão. Isso, Doutora isso. Tânia, termina a reunião, a Michelle me manda. Cadê meu enfermeiro? Cadê meu É. médico de 5 horas? Aí eu Estou falo, pedindo socorro. estamos perdendo. E aí a senhora que tem que se virar, né? Aí tem que se virar para suprir, né? Não, eu entendo perfeitamente o que vocês estão falando, gente. Hoje eu cheguei aqui, a gente está aqui escrevendo um projeto de pesquisa. Eu até combinei com a Naila, que está ali ó, atrás escrevendo. Ah, vamos escrever. Só que eu tinha uma reunião das 8h30 às 9h, às 10h, a de vocês a partir das 10h. E eu falei, a gente agora tem uma agenda da agenda, uma agenda do Zap, a gente tá ficando louco, assim, né? Então, eu entendo perfeitamente. Mas eu sou suspeita para falar, sou muito suspeita para falar. Uma, porque minha formação todinha foi na atenção básica, então eu amo de paixão, eu sou alucinada. Depois eu saí da atenção básica e vim aqui, estou desde 2001 aqui no CRT, que também sou apaixonada. E eu acho que essas duas áreas se conversam, se complementam e se ajudam. Então, quando a gente faz uma capacitação, ainda que ela seja focada em DST/AIDS para atenção básica, ela melhora como um todo, sabe? A gente potencializa como um todo, porque não tem como, né? Você abrir um olhar para a diversidade, não é? É só para a área de DST/AIDS. As pessoas vão chegar. Então, isso qualifica e melhora muito, sabe? As possibilidades que a gente tem. E às vezes a gente tem o mesmo número de pessoas, mas quando elas estão mais qualificadas e motivadas, né, isso, né, tem um diferencial, né? A gente que está há bastante tempo na gestão sabe que, né, que isso é verdade. Mas, gente, tudo é convite, né? Tudo é convite, o histórico foi do jeito que eu falei para vocês, né? Suzano faz parte da diretoria de ensino de Suzano. E eu gostaria muito, claro, né, se vocês fizessem adesão aí ao Juntos, ia ficar bacana, porque a gente ficaria com a diretoria de ensino completa, né, Suzane Ferraz, mas a gente sabe, claro, né, que tem tudo isso que vocês falaram mesmo para pensar, tá? Então, quero, se vocês não tiverem mais nenhuma dúvida, queria então deixar aqui a nossa reunião, esse agendamento para o dia 27 de junho. É uma reunião que vai acontecer lá na Secretaria de Ensino, de Secretaria de Ensino, não, Secretaria da Saúde de Ferraz, com os gestores, né, de Ferraz e os gestores de Suzana, se vocês toparem, para a gente, então, discutir melhor qual vai ser a diferença, né? Que o pessoal da educação vai estar lá, né? Então, questionamentos que vocês levantaram aqui, dúvidas, não é? Assim, o pessoal da educação, tanto do nível central quanto da diretoria regional aí de Suzano, estarão presentes. E aí a gente vai bater o martelo, né? Vamos fazer qual vai ser a escola. Ah, e já vou falando para vocês, que eu depois vou sair. E se vocês quiserem ficar um pouquinho mais aí na reunião e se falarem, fiquem à vontade, tá? Eu desligo tudo aqui. Não, não posso desligar, senão mas eu fecho aqui, vocês participem se quiserem, porque se vocês aceitarem participar, levem, vejam quais são as escolas que vocês gostariam, sabe? Isso que vocês falaram, ah, mas se eles levarem um lugar que a gente não quer, que não é esse para nós, já façam a sua proposta. Olha, para nós, assim, já que a gente vai ter que, sabe, vai ter que abrir um espaço para essa atividade, que essa atividade, então, possa, né, também suprir outras necessidades que a gente tem aqui no município. E escolham vocês e levem como proposta, não está nada fechado, sabe?
tem nada fechado, é uma construção conjunta, é algo que é para fazer, que é para ajudar todo mundo, porque todos nós estamos na mesma situação, né, de número de pessoas pequeno, não é de muitas tarefas para sempre para os mesmos, então a gente entende. Então, dia 27 de junho, lá na Secretaria de Saúde de Ferraz, das 10 ao meio-dia, depois eu mando o endereço direitinho para vocês, e aí eu gostaria que vocês participassem, né, ainda que estejam com dúvidas e tal, se vocês puderem participar, acho que vai ser bastante importante, né, para olhar e perceber o lado da educação, gente, que acho que isso é um diferencial para a gente da saúde que quer trabalhar com essa moçada, sabe? Acho que é isso. É Ivone, né? Isso. Ivone, a reunião, então, vai ser presencial lá em Ferraz, é isso? É, isso. A gente pensou até, Tatiane, de deixar um ponto também de... online, de repente algum gestor, sei lá, o secretário que em algum momento, sabe, ouvir um pouco, a gente ter essa possibilidade lá também de criar um link para se alguém quiser fazer a distância. Mas eu acho assim, que os principais gestores, como no caso vocês aqui, se vocês puderem ir presencialmente, eu acho que faz diferença, gente, tá? Mas às vezes o secretário de saúde, né? Às vezes ele quer entrar, quer fazer uma fala no início da reunião, ou quer acompanhar mesmo, mas tem a questão do deslocamento, a gente cria um link, né, para possibilitar também essa outra forma de participação, tá bom? Ivone, na realidade, a doutora Tânia está representando o nosso secretário nesta reunião, né? Sim, eu entendi isso. A Michelle falou, né? A doutora Tânia vai, assim, claro, né, vai, a gente pede que, se possível e tal, mas eu estou falando assim, às vezes não tem essa coisa, às vezes o secretário quer fazer uma apresentaçãozinha, não é? Se quiser, tem o link, mas a gente sabe que eles, às vezes, não ficam, né, e a gente ter alguém que tenha todo o conhecimento, né, e que tenha a possibilidade de falar pela gestão presencial é totalmente diferente, né, gente? É de outro jeito, né? A gente acha bom essa coisa do online, mas o olho do olho é fundamental, né? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Vocês ficaram muito assim, eu espero. Vocês estão muito tensas aí, estou preocupada. É que a gente fica pensando, né? Mas a gente já fica aqui, ó, imaginando como é que podemos fazer, entendeu? É verdade, né? É verdade, que a gente tem tanta coisa, né, gente? Mas, olha, eu entendo perfeitamente, viu? A gente sabe que as coisas estão, né? Não está fácil para ninguém, né? Mas eu espero que vocês possam ir no dia 27. Acho que ver o pessoal da educação faz diferença. E é isso, é algo que não está pronto, está sendo construído. E se vai ser construído, vai ser construído também do nosso jeito, sabe? É? Então, levar, a gente acha que esse não está bom, aquele não está, ou pode ser assim, pode ser assado, né? No tempo que dá para ser, não é? E, enfim, é isso, gente. Mais uma vez... 27 já tem horário e local? Tem, das 10 ao meio-dia. E aonde vai ser? Lá na Secretaria de Saúde de Ferraz. Eu não sei o endereço, mas... isso, eu queria perguntar... Ah, você sabe? Eu trabalhei lá. Que bom, ó, que bom. Já conhece. Eu queria saber se eu posso colocar vocês no grupo do Zap? Pelo menos por enquanto. Aí, Michelle, você manda para mim o telefone delas, para mim colocar aqui no grupo? Porque aí o que a gente for conversando, todo mundo já fica sabendo, né? E pode até já ir combinando e tal, tá? Pode ser? Tá bom. Então tá, gente, muito obrigada mais uma vez, tá? Estou aqui à disposição para que se fizer necessário. Super obrigada por vocês despender do tempo, né? E da boa vontade aqui, né? De estar aqui com a gente. E espero que dê certo o nosso trabalho, tá bom? Um beijo grande para vocês. Nós que agradecemos a sua atenção. Tchau, até. Tchau.